Hawkeye de volta dos mortos. Como tá se sentindo? Tipo um zumbi. Um zumbi lindo, com um cabelo incrível. Ele tá claramente delirando. Então, vocês devem lembrar que eu tava trabalhando com o Nick Fury pra salvar o futuro. E ele tava trabalhando com a Mônica, né? Vai trabalhar? Din, din, din. Acertou, garota. Agora, antes disso, a gente descobriu a pesquisa super secreta de Tachyons da AIM. Eu consegui escapar com parte dela antes de me capturarem. Projeto Ômega. Recuperar esse pacote parece ser a melhor coisa a se fazer. Onde ele está agora? Deve estar no Brooklyn. Ah, não me diga que você deixou ele no seu apartamento. Tem um cara cuidando dele, tá bom? Quer dizer, tecnicamente ele tá cuidando do cachorro, mas... Vamos logo, Barton. Ah tá, olha, vocês vão ficar envergonhados quando virem como eu me escondi bem. E aí? Como é voltar pra casa? Estranho. A ressaca temporal não ajuda. Eu não sei muito bem quanto tempo eu fiquei apagado. Ou que dia é. Bom, na verdade isso nem é tão incomum pra você, né? Eu senti sua falta. Também senti, amigão. Legal, deixa a gente aqui, Jarvis. Não queremos chamar muita atenção. Tá bom. A IEM ainda tá patrulhando as ruas. Vamos tentar evitar uma turnê da volta do Hawkeye, tá bom? O apartamento fica logo à frente. Ficar nos telhados deve manter a gente fora do radar da IEM. Não se esqueça dos drones. Eles apareceram depois que você virou... bem... Visioneiro da Mônica. Eu ia dizer cúmplice relutante, mas tudo bem. Eu tava ajudando o Fury. Ou, sei lá, tentando. Se o sonho que eu tive foi real, acho que eu falhei nisso também. Cara, agora você se culpa por fracassos em sonhos? É, acho que você tem razão. Já tem fracassos de verdade suficiente para eu me sentir mal. Vamos seguir em frente. Está fora! É isso que eu pensei. Deu certo. Theo, faça sua mágica. Tá tudo bem agora. Não estamos sozinhos aqui. A
Atenção! Ataque! Eles não têm a menor chance. Eu não acredito que a AIM tomou o controle tão completamente. Churrasco na laje. Que saudades. E aí, oi, Gavião? Gil? Que bom ver você. Quanto tempo? O Lucky tá ótimo. Como eu vai, amo meu cachorro? Cachorro? Você não fez mudança hoje? Quê? Não. Por que a pergunta? Eu vi uns caras tirando coisas do seu apartamento. Disseram que eram da mudança. Linton Francis Barton. Bem na hora. Cães eu te conheço. Guarda, assassinos da IEM. Renda-se em silêncio! Ou morra gritando. Tá pensando no que eu tô pensando? Vamos acabar com esses capangas. Menos um. Quem é o próximo? Sim, valeu, estamos bem. Tá, fica aqui. Eu vou cuidar disso. Claro que vai. Mostra pra eles o que acontece quando você mexe com o Brooklyn. Cães de guarda indo pra garagem. Vamos de elevador. Pegamos eles de surpresa.
Para de pensar nisso que você tá pensando. Você não sabe no que eu tô pensando. Então você não tá se martirizando por isso. Eu não sei a quem eu tô enganando. Ainda tentando ser um Avenger. Ultimamente, parece que eu só pioro tudo. Olha, eu não acredito que eu vou dizer isso, mas se criticar não vai ajudar agora, tá bom? Precisamos que você se concentre. Sou bom em multitarefa. Muito obrigado. Guarda! Mãos pra cima, armas pra baixo! Vocês não nos assustam! É, pois deviam... Pera, isso teria soado melhor se vocês tivessem dito... Não temos medo de você! Tá, vamos começar de novo! Hoje você perdeu tudo, Marco! Começando com esse edifício! Não podemos deixar nenhuma testemunha, não é? Gente, você ainda é boa em desarmar roupas? Claro, eu sou bom em tudo. Tá tranquilo, cara. O tempo tá correndo. Uma bomba mesmo. Depressa! Duas bombas desarmadas. Continue assim. Não temos muito tempo. Falta mais uma. Vamos lá, vamos lá! Estão atrás de nós. Eles pegaram o Lucky. É? Eles pegaram o meu cachorro? Ah. Eles estão descendo a rua, depressa! Ninguém mexe com o meu cachorro.
cães de guarda à frente. Não por muito tempo. Aí, onde você está com o meu cachorro? Os monstros perdemos! Mônica vai pagar. Ei, palhaço! Desiste logo! Devolve o meu cachorro! Tarde demais. Você não vai conseguir chegar no posto de segurança antes do caminhão sair. Valeu. Eu não sabia que tinha um caminhão. Nem um posto de segurança. Cara, você mandou muito mal. Jill, como é que estão as coisas? Jill! Droga, ele não está respondendo. A IM tem um posto de controle mais à frente na estrada. Precisamos ir. Celas de prisão móveis? Ei! Aqui! Ah, eles pegaram o Gil. Ah, não se eu puder evitar. Vamos tirar esse pessoal daqui. Vamos lá! Eles não são invasivos! Ah!
Obrigado, senhor e senhora Gavião. Vai para um lugar seguro. Temos que pegar aquele caminhão. Pare o caminhão! Pare o caminhão! Ah, oh, não! Aqui! Sai fora! Se vocês mataram o Lucky, eu juro por Deus... Ah! Me pegar! Que saudades, amigão. Tá bom. Você tá Eu não preciso bem agora. Nem dizer que Ai, eles escaparam pobrezinho. Com os seus dados, cara. Furtivo. Ao contrário de você. Não todos. Ah, não caberia Talvez muito o seu nisso, dono mas... não seja tão burro quanto do que parece. Nada. E ele parece bem burro, né? É. Ah, Lucky. Fica seguro no Quimera. Cachorro gordinho. Parece que você teve uma noite difícil. Eu sabia que a Mônica viria atrás de mim. Mas envolver civis... Esse cartão, sim. O que tem nele? Não tenho certeza. Eu não consegui ler. São dados criptografados da AIM. Eu posso dar uma olhada. Estamos na subestação zero. Ah, que aconchegante. Tudo bem, vejo vocês na subestação.